importante também é você limpar aonde, certo? Ó, aonde entra o ar, certo? Pera aí, deixa eu mostrar aqui que eu câmera também. Aí, agora sim. Certo, gente? Manter sempre limpo, porque aqui entra o ar, passa pela ventoinha, a ventoinha puxa, joga no magnetron para esfriar. Então não pode estar entupido desse lado. Olha o seu aí, vê se tiver sujo, entupido aqui, vocês têm que limpar. Senão o que acontece? Ele sobreaquece, certo? Esquentando o magnetron, desligando o relé térmico. Beleza? O relé térmico é para isso. Tá certo, gente? Para proteger a queima, certo? Do equipamento, dos fios, né? Além de tudo, tem o fusível para romper. Se ele passar muito da temperatura, vem aqui e rompe o fusível, certo? Se por acaso não funcionar esses dois dispositivos, temos outro dispositivo aqui também que esquenta, pega na chapa e esquenta. Passou da caloria também, ele abre, beleza? Chega até estragar, queimar, estragar, certo, gente? Ele abre e fecha, é um bimetálico, beleza? Em relação a outro processo, temos aqui também o fusível aqui também do tranfo, também outra segurança para que o equipamento não se torne perigoso. Você tem que ter curso especialista, né, em conhecimento de eletrônica. Se quiser consertar placa, tem que ter um conhecimento bem profundo, né, um conhecimento básico de eletrônica. Para consertar micro-ondas também precisa conhecimento mecânico básico, para você entender, beleza? E a eletricidade é fundamental para você mexer na alta tensão, certo, gente? Essa alta tensão aqui mata, arranca braço, arranca perna, ele aleja, ele deixa a pessoa bem mal e morre também, se mata também, certo? Que é alta tensão, 4.000 volts, gente, não coloque a mão se não tiver capacidade. Vai estudando aí, vai estudando que uma hora você chega lá, beleza? Ficamos assim. Obrigado, espero que você tenha gostado. E se gostou, dá um likeão, certo? E se inscreva no canal e comenta aí no seu grupo do Zap, no Facebook, todo lugar. Ajuda nós aí, falou, obrigado. Thank you, come on. Estamos juntos, obrigado. Deus abençoe e esteja com nós sempre. Bom, vamos aqui, gente. Esse micro-onda, não é? Está com magnetron, é um Brastemp, tá vendo, gente? Espelhado, um grill, que tá o grill, né? Tem grill, beleza? A placa dele é complexa, né? Tem uma placa aqui, ó, que empurra lá, tal, é duas placas praticamente, né? E aqui nós temos o rapazão aqui que eu vou trocar, né? Vou tirar aquele e vou pôr esse, ó. Vou tirar esse lá e vou pôr esse azulzinho aqui, é da China aí, ó, certo, gente? Vou mudar ele para ver se esquenta. Vamos lá, vou trocar aí para vocês verem, certo? É, só vou dar uma iniciada aqui que vocês possam ver. Aí, agora sim. Beleza? Vou retirar ele, retirar os parafusos e trocar. Beleza? Daqui a pouco. Aí, vamos tirar os parafusos do relé térmico. Certo? Vamos tirar o protetor aqui. Pode tirar ele tudo junto, não é? Aí depois só vai destacar aqui fora, certo, gente? Vamos lá. Vamos tirar esses parafusos de suporte. Esse outro. Esse outro. Vamos tirar os parafusos aqui direitinho.
trocar esse magnetron, né? Tá certo, gente? Ele está em curto, tá? Eu vou tirar ele e vou mostrar pra vocês o curto aqui fora. Posso mostrar aqui também, ó. Certo? Eu não vou pegar muito, vou pôr aqui. Já está na no sinaleiro, né? O piu-piu. Beleza? Então aqui ele está com carcaça. Ó. Tá vendo, gente? Ó. Tá com a carcaça ruim. Beleza? Ó. Tirei. Coloquei. Deixa eu encaixar aqui direitinho aqui. Aí. Lá. Beleza? Então nós vamos trocar ele. Tá em culto. Certo, gente? Ele fora. Vamos trocar. Ele está em curto, não é? Vamos trancar este aqui e vamos pôr este aqui. Beleza? Vamos pôr da China aqui, ó. Vamos aqui colocar a troca. Certo, gente? Vamos parafusar e vamos testar. Gente, já conectei ele aqui no parafuso, apenas um parafuso. Aqui é o encaixe, né? Não sei se vai dar pra vocês verem aqui, ó. Que não tem parafuso, é só encaixado, tá certo? Somente encaixado. Esse é um Brastemp com grill, né, gente? Ó, vamos pôr os parafusos aqui e vamos parafusar, beleza? Vamos seguir. Pulo do Marcão. Conheça o Pulo do Marcão. Esteja com nós, como sempre, né? Vocês aí que estão ajudando no nosso canal aí, não é? Deixa carimbado aí no comentário aí o seu canal, não é? Onde a gente pode também ir lá prestigiar o seu canal aí, se inscrever no seu canal. Poder ajudar aí aos poucos, né? Aos poucos nós vamos ajudando um ao outro aí para o nosso crescimento. Se não, gente, a gente vai ficar sempre lá embaixo se não arrumar boas amizades, certo? Então esteja com o Marcos Mestre, que vem coisa boa por aí. Vem geladeira, vem fogão, vem máquina de lavar, vem um monte de coisa aí. Eu tô com meu primo que chegou da Bahia agora aqui, né? O Willa. Willa, da Bahia, é. Acabou de chegar aqui, faz 2 meses aqui. Tá aqui em São Paulo. E vem parar com nós, pra mostrar coisas boas também, beleza? Porque não tenho muito tempo, né, gente? Então eu vou trazer mais uma pessoa aqui pra poder deixar pra vocês um super legado. Por isso você aperta o like positivo, esteja com nós sempre, ajuda esse canal, eu preciso monetizar rapidinho, falta poucos inscritos para chegar a 1.000 inscritos, beleza? Então vem com nós, fortalece nosso canal que nós vamos lhe ajudar, beleza? Vou mostrar aqui o término desse micro-onda, tá certo? Conheça o Pulo do Marcão e conheça Camp Construções, canal da minha filha Maria, certo? Ela tá lá meio desanimada, porque realmente é muito difícil para conduzir um canal, não é? Mas Deus é maior, vem com nós. Eu vou mostrar para vocês a finalização desse Brastemp, tá até meio sujo ainda, que eu nem limpei nem nada, né? Estou consertando. E já mostrei para vocês todos os problemas que teve, não é, gente? Já mostrei que eu troquei o magnetron, né? Tá aqui, ó. Magnetron, troquei ele, ó. Tá em curto, totalmente em curto. Ele esquenta demais, certo, gente? Esquenta demais, tá em curto. Beleza? Troquei, tá certo? O fusível aqui eu fiz uma gambi, né? Como vocês podem ver, tem um fiozinho ali só pra poder fazer o trabalho. E após o término, estaremos colocando um fusível novo, zerado. Beleza? Pra entregar o aparelho. Tá certo, gente? Aqui ele tem grill, né? Esse micro-ondas tem grill aqui. Tem um... Ele tá com meu sotinho aqui, ó, pra vocês verem. Dá uma apertadinha aqui, deixa eu ver. Vou apertar isso aí que tá solto. E vamos testar, né, gente? Vamos testar, tá certo? Vamos pôr uma aguinha aqui. Beleza? Para encerrar essa filmagem. Tá sem o prato, né? Mas eu coloquei aqui, como vocês podem ver, ó, o sinalizador, né? Um pedacinho de plástico aqui, né, gente? Ó, tem que ser plástico, não vai pôr ferro não, hein? Tá certo, gente? Aqui tá a mica caída, né, ó. Na verdade, eu vou ter que colocar ela no lugar aqui, ó. Ela caiu dali. Beleza? Inclusive eu posso pôr já. Espera um pouquinho aí. Aqui, deixa eu ver aqui. Eu já consigo colocar ela no lugar, certo, gente? Aqui arrancaram o parafuso.
Obrigado. Conheça o pulo do Marcão. Conheça Marco Mestre 1. Tá certo, gente? Bom, esse aqui falta o parafusinho aqui. Deixa eu ver onde está você. Falta o parafusinho aqui. Mas essa mica não é nem daqui, viu, gente? Na verdade. Deixa eu ver aqui. É pra ser, né? É pra ser, mas ela está sem o parafuso aqui, ó. Aqui vamos já colocar um parafusito aí. Beleza? Vamos colocar aqui o parafusito aqui. Deixa eu ver onde vai ele aqui. Peraí. Aqui primeiro aqui, aí pronto. Nós vamos colocar um parafusinho aqui. Esse aqui tá muito pequeno. Vamos colocar o maior, certo, gente? E vamos pôr para funcionar já esse forno, certo? E também vamos fazer a limpeza, certo? Fazemos a limpeza. Vamos colocar esse aqui um pouco. Certo? Vamos tirar esse daqui. E vamos testá-lo para encerrar essa filmagem, certo, gente? Vamos lá? Vamos ligar. Vamos pôr aqui pipoca. Vamos acionar. Certo? Beleza, gente? Esse é um micro-onda ative, certo, gente? Olha que beleza, ó. Tá certo? Está todo funcionando agora, perfeito. Não está mais esquentando. Certo, gente? Está em curto, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é o que estava nele, certo, gente? Até que ele tá bonitinho, né? Beleza? Mas vamos lá ver. Obrigado. Dê o seu like positivo. Aperta o dedão aí no gostei. Ajuda Marcos Mestre. Porque precisamos de você. Beleza, gente? Vou estar mostrando coisas maravilhosas para vocês aí. Mas preciso de vocês para vocês me fortalecer o nosso canal. Dê o like. Esteja com nós. Certo, gente? Deixa eu pôr aqui assim, ó, pra vocês poderem ver. E aí eu vou testar os terminais. Tá beleza. Carcaça. Tá vendo, gente? Ó, está com carcaça. Está totalmente em curto, ó. Ó. Tá certo, gente? Esse é o curto do magnetron, né? Ó, tá vendo? Ele estando assim, ele causa um bocado de problema aí no equipamento. Fora o choque que dá, certo, gente? Beleza? Por esse motivo tem que pôr o fuzil de 20 amperes certinho para que ele possa vir romper num curto que dê no seu magneto, certo? Olha aquele daqui, ó, como vocês podem ver na filmagem, coloquei um chinesinho aí, ó. Tá certo? Chinesinho. E está funcionando perfeito, tá? Só vou trocar aquele fuzil, pôr um novo. Tem um novo aqui, ó. Vou dar uma limpadinha no equipamento. E fazer a entrega logo mais à tarde aí, certo, gente? Tem fusível de 10. O de 10 vai aqui dentro do transformador, certo, gente? Tem uns que tem uma cápsula aqui aonde você troca o fusível aqui do trampo. Beleza? Quando não, ele está lá dentro, embutido dentro do couro dele lá, dentro da armadura. A isolação ali, certo? Ali tá o fusível, certo? Você pode abrir lá que você vai encontrar o fusível aqui dentro. O mais plástico é quando está pro lado de fora, né? Beleza? Esse fusível aqui, ó.
Já tenho vários aqui, tem um de 10, tem um de 15, e tem de 20, e tem de 25. Beleza? Esse é de 20 amperes, ó, conforme vocês podem ver, tá vendo, gente? Então eu vou colocar um novinho após o conserto. Para consertar, é bom pôr dois fiozinhos, pra não tá queimando o fusível, né, gente? Se não te queima o fusível desse é 5 reais, certo? Beleza? Então, para não queimar o fusível, faz uma gambiarra até consertar. Consertou, aí pega e coloca o novinho novinho, certo, gente? Se tiver na fazenda aí onde não tem esse fusível, aí sim, aí você põe os dois fiozinhos e deixa com os dois fiozinhos, que ele vai romper a mesma coisa, certo? Beleza? Então vamos lá. Aqui já desligou, certo, gente? Ó, já desligou. Beleza? Vamos ver agora se aqueceu a água, né? Ó, já aqueceu a água, vocês podem ver a fumacinha lá, ó. Tá certo? Tá saindo até pela boca do micro aí, não é? Sempre dá um tempo pra enfiar a mão lá dentro, certo, gente? Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Por isso que às vezes faz mal o micro-ondas, né? Por causa disso aí, ó. Então você desligou, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Aí sim, você abre a porta. Abrindo a porta, ele vai sair todo aquela micro-onda e a micro-onda tá ali descendo, certo, gente? Então você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pessoal, se machuca por causa disso, é muito apressado. Então, às vezes, até eu aqui, às vezes me esqueço de dar um tempo, né? Me esqueço, tá certo? Mas, mesmo assim, ó, sempre é aconselhável você dar um tempo para que as micro-ondas suma do seu micro-onda para que você possa enfiar o braço lá dentro. Beleza, gente? Então aí está, corretíssimo, bem legal, ó. Eu vou mostrar a capa para vocês aqui, ó. Ó. Tá vendo, gente? Coloquei a capinha nele aí só para vocês verem que é todo cromado, ó, todo cromado, né? Bonitão. Agora tem aqui também um detalhe, né, que eu vou fazer aqui para o cliente, que o cliente não sabe, né? Mas aqui, ó, tem que ficar limpinho, certo, gente? Tá vendo aí? Onde tem a ventoinha, vou abrir novamente para mostrar para vocês aqui, ó. Para quem não conhece. Vamos encerrar essa filmagem no passo a passo para você. Dá o seu like, gente. Inscreva-se no canal. Vamos visualizar nossos trabalhos, certo, gente? Aqui tá a ventoinha, certo? Então ela joga o vento em cima das